vai parar a sonda. Esse imenso mar eu sei. O foge, eu sigo em frente. Um passo de cada vez. Em algum lugar deixei meus planos. Minha alma em busca de paz, na fúria dos dias insanos. Gente boa, tá entrando no ar mais um Radar aí na tua telinha, no set ou no site da TVE, com muita música e conteúdo cultural pra ti, como sempre. E no programa de hoje, tu vai saber tudo sobre a final do Campeonato Estadual de Batalhas de Rimas e curtir o som da banda Estado Novo, que já abriu os trabalhos aí com Adeus às Armas. Vamos conferir mais uma aí, gurizada. Vieram de Cruz Alta, debaixo de chuva, né? Vamos com temporal, então. Esquecer o passado, bebo pra aquecer as noites frias. Antes o que era eu não sou mais. Na solidão dessa casa vazia, escuro acendo um cigarro. Da parede o Cristo vigia. E entre lembranças e lágrimas, aquilo que vai e o que fica. Tenho os meus discos, amigos nem tanto. Você foi embora dizendo eu te amo. Somos agora como estátuas de sal. Minha alma intemporal. Minha alma intemporal. Bebo pra aquecer as noites frias. Antes o que era eu não sou mais. Na solidão dessa casa vazia, no escuro acendo um cigarro. Da parede o Cristo vigia. E entre lembranças e lágrimas, aquilo que vai e o que fica.
Deixei os meus discos, amigos nem tanto. Você foi embora dizendo eu te amo. Somos agora como estátuas de sal. Minha alma intemporal. Minha alma intemporal. Está chegando a grande decisão do Campeonato Estadual de Batalhas de Rimas. Depois de mais de 500 duelos com MCs de 31 cidades gaúchas, a final rola no dia 2 de novembro no Museu da Cultura Hip Hop e vai definir o nosso representante no duelo nacional de MCs. Para falar mais sobre este evento, estão aqui comigo a organizadora deste já tradicional rolê, a Mariana Marmontel, e quem é que está aqui hoje? O MC PH7. O PH7, né? A Bodinara tá vindo aí, de repente chega junto aí, o Jung não pôde vir. Muito bem-vindos ao Radar aí, gente. Obrigado. Vamos falar desse evento então, né, Mariana? Mais um pra conta aí, já tradicional, né, no calendário cultural. Qual a importância desse campeonato aí de batalhas de rimas pro hip-hop nacional, pro hip-hop, especialmente aqui no Rio Grande do Sul? Então, né, primeiro lugar, licença para chegar, é sempre uma honra poder estar presente aqui, né, e a importância das batalhas eu acho que é a gente perceber a grandeza nacional que esse movimento tem cada vez mais recebido, né, as batalhas elas têm viralizado muito na internet, é um movimento, né? Uma cultura de batalha que tem atingido muito o público da juventude. Então, a gente vê que tem muita gurizada que, ao invés de estar à toa aí na rua, está colando nas batalhas e lá descobrindo. A gente acaba descobrindo, né, grandes e numerosos talentos. Assim. E quando a gente fala de campeonato estadual, a gente está falando de um estado inteiro. Né? Um estado inteiro que se organizou para organizar essas 8 seletivas regionais que vão estar tendo esse momento final aqui, né, no nosso estado, nesse campeonato estadual que vai estar determinando quem é essa uma pessoa que vai nos representar em Belo Horizonte. No duelo nacional, que é uma competição que acontece anualmente, e esse ano vão ter MCs de todos os 26 estados, mais o Distrito Federal. Então, também é um momento, né, onde pode estar se reunindo também essas potências de todo o Brasil. E aí, assim, a gente tem quem é o grande campeão nacional do duelo nacional de MCs. Meu velho, conta pra gente aí como é que é a emoção de participar de um campeonato desse porte aí. Também o que é preciso para estar preparado para ser um MC, para chegar lá e representar. Bom, primeiramente, obrigado pela oportunidade. E queria só estar frisando também a importância disso. Eu acho que para todos nós, como MCs, né, principalmente dessa arte que muitas vezes é tão desvalorizada, né, pela sociedade, ter uma competição desse porte em que a gente possa estar disputando e brigando por uma vaga para representar o nosso estado, eu acho que inflama em nós aquele sentimento de que, tipo, existe como fazer isso dar certo. Né? Uhum. Eu representei nacionalmente o estado do Rio Grande do Sul no duelo nacional de MCs de 2020-21, aquele ano conturbado da pandemia. Né? Já tive outras competições também nacionais, oportunidade de estar representando o nosso estado. E realmente é muito importante. Esse ano, o representante que saí, que no caso eu acabei de ser eliminado no Regional 2, né? Pelo meu mano do baile, mas enfim, acontece. Eu desejo todas as energias positivas para os MCs que estão no estadual, que estão correndo nessa disputa, e acho que vai sair a nata da nata. Mariana, como é que são as regras desse concurso também? Como é que é a organização do espaço? O público, ele acaba influenciando muito na performance? Como é que é?
Então, né, as batalhas elas são feitas no formato de um MC contra outro MC. Cada MC tem 45 segundos de ataque e resposta, depois o outro MC faz um segundo round seguido. Esse é o formato, né, do Família de Rua, onde é exigido que se tenha um júri. Então, a gente tem o júri que vai dar, que vai avaliar qual MC acha que desenrolou melhor naquele round. É a modalidade que a gente chama de sangue, né? Que é ataque e resposta entre MCs. E vai ter um júri que vai fazer uma avaliação, vai votar através dos seus critérios, né? E coerência, quem achou que desenrolou melhor. E aí, a gente tem também o público, que é importante nesse momento. O público é responsável também por votar. Então, o júri, né, ele vai apontar para o MC, para a MC que achou que desenrolou melhor. E o público também vai votar através do seu grito, né, da sua energia em quem gostou mais. E assim vai se passando as fases, né, até determinar quem é o grande finalista, a grande campeã dessa competição, dessa batalha. E no histórico aí do campeonato, como é que o Rio Grande do Sul tem saído? Então, a gente teve o Nicolas Walter, né, que foi o representante que chegou mais longe na competição. A gente teve outros representantes já do nosso estado. A gente já teve o Zandrio, teve... Me ajuda aí para não esquecer ninguém, Vega 7. É. Teve o Zandrio, teve o Pedrinho, já foi também? Sim, o Dubai. O Dubai foi 2 anos, o PH 7 também já foi em 2 anos. E ano passado a gente teve o PH Original, que batalhou contra a KM, que foi a MC que ganhou a competição no duelo nacional ano passado. Então, é isso, assim, é um movimento que faz todo o estado, todo o Brasil se mexer para a gente poder mostrar a importância dessa cultura. Só, né? Vai poder conferir, então, lá no Museu da Cultura Hip Hop, é de graça, como é que faz? Já faz o convite aí, Mariana. Isso aí, então, dia 2 de novembro, a partir das 2 horas, no Museu do Hip Hop, que fica lá na Vila Ipiranga, vai estar rolando a nossa grande final estadual, que é o Campeonato Estadual de Batalha de Rima. A entrada é gratuita, então, a gente convida vocês para colarem, inclusive... É uma ótima oportunidade para conhecer o Museu da Cultura Hip Hop, né, que é o primeiro museu da cultura hip hop aqui da América Latina. Então, além de ser um marco muito importante, né, para o nosso país, para o nosso estado, para a nossa cidade, é muito importante saber que esse mesmo movimento também está acolhendo as batalhas nesse espaço. Então, a gente deixa o convite para que vocês colem. A partir das 2 horas, a entrada é gratuita. E agora o PH7 também vai poder fazer uma demonstração aí para nós, né? Não vai rolar o duelo, mas vai rolar um freestyle. Vai ser um freestyle, ele manja. Massa, ele manda ver aí então, meu velho. Vamos lá. Sem beat mesmo? Eu vou puxar o grito aqui pra ti, tá. Que é aquele, se tu ama essa cultura como eu amo essa cultura, e tu vai na capela, que aqui a gente é underground, tu sabe. Tranquilo, é old beleza. School. Então, se tu ama essa cultura como eu amo essa cultura, grita aí de casa, hip hop, hip hop. Verso por verso, o ser mais bruto, abrupto, saindo dos ductos. Às vezes disseram que eu era rato de esgruto, mas eu provei que talvez eu seja um rei. E mesmo que eu não esteja de todas formas alcançado o topo, eu dei o dobro do dobro pra fazer a minha verdade. Em verso puro e também em criatividade. Não sou o Einstein, mas eu vi a relatividade como fatos, duas faces vindas de uma mesma verdade. Adaptado a toda a sociedade, que nos julga e sabe da marginalidade. Nos pôr à margem não faz com que perdemos a vantagem, só faz com que carreguemos mais de sobra de bagagem. Eu vi que talvez todo MC devesse ter uma oportunidade de lutar e sim vencer, de fazer e aprender e também raciocinar, de manter a sua sina assim em outro patamar. Pus as patas numa ou pus logo meus pés e aumentei minha rima elevando meus decibéis. Independentemente, eu sou o PH7, fiz minha camisa 7 valer mais que qualquer 10. Ô, PH7, mandando bem aí, cara, valeu. Sucesso aí, mais essa empreitada aí, né, Mariana? É isso, vamos para mais uma. Ano que vem vamos estar aí de novo no Corre. Se Deus quiser, aqui de novo. E é isso, espero os poetas obrigada. Vivos aqui de novo, Mariana, como poetas sempre. Poetas vivos, sempre uma honra também poder estar aqui com vocês. Valeu, valeu, pessoal. Radar segue aí com mais música. Estado Novo na área e som na caixa, rapaz. No retorno te procuro.
entre cinzas e diamantes, os pedaços de mim. Sem passado nem futuro, uma canção antes do fim. Quantas coisas eu perdi pelo medo de perdê-las. Nada é meu de verdade. Mesmo que seja. Que se arrepender, nem por que olhar pra trás. Em tantas guerras eu lutei e de um amor só fui capaz. E se quero um retorno, te procuro. Cinzas e diamantes, os pedaços de mim. Sem passado nem futuro, uma canção antes do fim. Estado Novo no palco sagrado do Radar, muito bem-vindos, pessoal. Finalmente, né, cara, depois de adiar muitas vezes aí, vieram num pé de vento agora de Cruz Alta. Demorou, mas chegou, né, nosso dia. Primeiramente, uma satisfação, né, poder estar pisando esse palco lendário aqui, como tu sempre diz, né, que já abrigou tantas bandas de sucesso do nosso rock gaúcho aí. Valeu mesmo. Cara, onde é que vocês foram buscar as referências pra esse rock autoral aí, pra essa sonoridade de trio oitentista de vocês, né, velho? Cara, todos nós já passamos dos 40, né? E as nossas referências são totalmente oitentistas, né? Um pouco do rock dos anos 90, mas é essa a proposta da banda mesmo. É se ater bem a essa sonoridade aí, crua, né? Bem rústica, assim, bem simples, mas que funciona. Uma característica curiosa aí, né? Tava conversando aí nos bastidores aí. É um power trio, mas que na real é formado por três guitarristas, né, cara? Conta essa história pra gente aí sobre a formação da banda, como é que tudo começou e também esse traço aí, marcante. É, a ideia da banda, ela surgiu em 2020, né? Quando eu e o Rafa nos reunimos pra fazer um som e acabou saindo o riff da primeira música que a gente tocou hoje. E aí, a partir dali, a gente mostrou para o pessoal e a galera curtiu e nos incentivou a gravar material novo, né? Apresentamos algumas músicas, o pessoal apoiou, saiu um single em 2021, logo após a pandemia ali, a gente estava gravando no estúdio durante a fase da pandemia, e aí a gente se viu numa obrigação de tocar para a galera, só que nós éramos dois, era só para ser um projeto só de estúdio, né? Aí fomos chamar o nosso amigo Wanderson para fazer o baixo. Só que daí, um certo dia, quando eu vi ele tocando a guitarra... Se destacou, cara. Ele se destacou mais e assumiu a guitarra, o Rafael a bateria e eu vim por baixo. Vamos falar um pouquinho do EP e das canções aí. Vocês abriram com Adeus às Armas aí. Como é que foi composta essa canção? Qual é a temática dela? Como é que foi produzido e tudo mais? É, essa música aí é a primeira que eu mencionei, né? Que a gente gravou, tava aí o Rafael. E como nós servimos o exército 7 anos juntos... E aí, por isso, Adeus às Armas, porque saiu dessa ideia do tempo. Sim. Da caserna lá. Depois, Temporal, né? Isso, Temporal. Também aí, é uma música bem intimista, assim, era para ser uma música
meio melancólica até, daí a gente, para animar ela, colocamos um ritmo um pouco mais acelerado para ela subir um pouquinho. E quais são as outras faixas que compõem o EP? O EP, nós temos uma faixa que se chama Será que o Senhor me escuta? Daí tem Temporal, tem a faixa Sem Destino, que toca nas rádios da nossa região ali até. Daí tem agora essa última que a gente fez, Eterno Retorno, e Seja Como For. Elas estão no nosso Spotify e no YouTube. Quem quiser procurar o trabalho da banda, é só acessar lá e encontra rapidinho. Cara, como é que tá o cenário lá na região de vocês, lá Cruz Alta? Como é que tá a cadeia produtiva da música por lá? Palcos, festivais, o que tem acontecido? Acho que vou deixar o Wanderson, que ele tem uma experiência maior nessa parte aí. Cruz Alta é uma cidade talentosa, né? A gente tem muitos músicos, excelentes músicos, né? E a gente tem o Festival da Coxilha, que é o único festival gaúcho ininterrupto desde o início, né? Ele não teve, por nenhum motivo, nem qualquer interrupção, né? Então, é um berço de grandes músicos. Cruz Alta e região é um berço de grandes músicos, como tem Ijuí também, né? Ijuí também é uma cidade que tem muitos músicos e fomenta muito o rock também. E vocês estão aí às voltas com a produção do álbum, né? Como é que está esse processo aí? Por enquanto a gente está trabalhando essas músicas, né, que a gente já compôs. Estamos agora começando a compor novas canções e pretendemos em 2025, início do primeiro semestre ainda, entrar no estúdio e gravar alguma coisa nova aí para lançar. Por enquanto um videoclipe só produzido? Isto, é. E, pessoal, como é que é o processo de composição de vocês? Quem é que cria? Como é que são feitos os arranjos? Onde é que vocês ensaiam? Eu apresento uma letra, né, para o pessoal, assim, com uma melodia no violão. E ali a gente vai construindo a música, né? Pegando um pouco das referências de cada um. E aí vai surgindo. É bem... O que a gente vai ouvir aí para fechar a fatura? Para fechar, vamos fazer uma música que se chama... Paraísos Artificiais, essa aí. Paraísos Artificiais. Então tá, o Radar desta quinta vai chegando ao final, mas vale a pena ver de novo, cola lá na nossa reprise. Hoje, às 11 da noite, já fica na poltrona, maratonando outras edições na nossa playlist no canal da TVE no YouTube. A gente encerra, é claro, aí com mais um som da banda Estado Novo, Feito Carreto. Beijos e até a semana que vem. Quebra tudo aí, gurizada. Entre as ruas tortas e as flores mortas, somos cegos e cativos. Meus passos pela noite, o teu ópio e o meu vinho. Meu coração sereno insiste em prosseguir nesse velho mundo errado e nas escolhas que eu fiz nesse caminho estreito. Há tantos homens entre mim e Deus, e entre o final e o começo alguma coisa assim perdeu. Caminho estreito,
Há tantos homens entre mim e Deus, e entre o final e o começo, alguma coisa se perdeu.